Dawno, Dawno. Hace mucho, en la Polonia todavía pagana, existía una tradición dedicada a los enamorados. Los jóvenes y doncellas se internaban al atardecer en la espesura del bosque, en busca de la mítica flor del helecho. La búsqueda de esa rareza era uno de los elementos principales de los festejos llamados Sobotki. Su nombre deviene de la diosa celestial Sobota, divinidad polaca que anunciaba la llegada del verano y traía consigo la maduración de los frutos del campo y de las hierbas curativas. Era la festividad del fuego, del agua, del sol y la luna, de la fertilidad, de la fecundidad, de la alegría y el amor. A la caída del sol, las doncellas y amas de casa se reunían en los claros del bosque, en la cercanía de espejos de agua, y encendían los primeros fogones. En aquellos tiempos, las uniones de parejas se realizaban por decisión del jefe de la tribu y de los celestinos oficiales. Las jóvenes, que por falta de dote aún no habían sido elegidas por los celestinos, podían aprovechar esta única oportunidad y elegir el hombre que ellas anhelaran. Debían solamente recoger la cantidad adecuada de hierbas mágicas y entrelazarlas en una corona. Tratar de que la misma cayera en manos de su elegido. Una de las tradiciones que perdura hasta nuestros días es la de arrojar las coronitas a los cursos de agua. Significaba ello el paso de niña a mujer. Las jóvenes observaban atentamente cómo las coronitas se alejaban de la orilla. Si flotaban y la vela ardía sin apagarse, eran buenos presagios para el futuro. Igualmente, si la coronita era rescatada por un joven, un ardiente amor correspondido nacería entre ellos. Formadas las parejas de esta manera, se retiraban, esperando que la búsqueda de la flor del helecho trajera para ellos felicidad y amor. La festividad de la Nokupawe o Sobotka se llevaba a cabo durante la noche más corta del año en Polonia, en el solsticio de verano del 21 de junio. El cristianismo transformó este ritual en la noche de San Juan. Thank you.
Que prazer ter todos vocês conosco nesta tarde aqui no palco das etnias. Mas antes do grupo se despedir, vamos conhecer um pouquinho sobre eles, apresentar a princesa. Muchas gracias. Bueno, presentamos como parte del ballet a Paula Solís, primera princesa nacional de la fiesta del inmigrante de la ciudad de Oberá, Misiones. También acompañan los reyes mayores de la colectiva polaca Oberá, Andrea Rivas y Guillermo Caballero. Y también contamos con la presencia de la embajadora de nuestra colectividad, Camila Foster. Una vez más, queremos agradecer la invitación. Estamos felices de estar acá un año más en esta hermosa fiesta. Le deseamos muchísimos éxitos y los esperamos mañana a las 11 de la mañana, donde vamos a volver a presentarnos en el escenario. Barso Jenkuyen. Obrigada a todos. Então, amanhã, às 11 horas, encontro marcado com eles novamente aqui no Palco das Etnias. Lembrando que eles representam o folclore polonês, são argentinos, representam o folclore polonês e são de Oberá, Misiones. Quase 5 para as 14, seguimos a nossa programação aqui no Palco das Etnias neste sábado, aniversário do nosso município Juí, 19 de outubro, dia dos italianos e dos árabes. E agora nós vamos receber aqui no Palco das Etnias o Grupo Internacional de Folclore Tcheco. Eles também são argentinos e representam o folclore tcheco. Grupo de folclore Balé Lipa, eles são de Oberá, Misiones, tem como diretores o Jiménez, Josefina, Meireles e Martim. Este grupo tcheco, aqui o núcleo em Ijuí, é presidido pelo André Reiske e tem como diretor cultural o Alessandro Dragon. E eles trazem junto hoje ao palco o cônsul tcheco Evandro Trasta e o adido Matush Hartmann. Então, teremos agora, no Palco das Etnias, a representação do folclore tcheco com o balé argentino Balé Lipa de Oberá, Misiones. Thank you.
je to naopak. Všecko je to pre ľudí, že má dievča nelúbi. Všecko je to pre ľudí, že má dievča nelúbi. Thank you.
Tvoje oči, holka, modro oka,
Gente, um prazer receber essa representação tcheca aqui no palco. E eu quero convidar o presidente do Núcleo Tcheco aqui de Juí, o André Reisk, por favor, que nos apresente que hoje nós temos autoridades da etnia também. Olá, André. Boa tarde. É uma imensa alegria receber o grupo Balé Lipa de Oberá. Ficamos muito felizes com a participação, pelo aceite de vocês aqui. Ficamos muito agradecidos, sério mesmo. Então, eu quero fazer um pouco do protocolo, então, apresentar primeiramente o cônsul honorário do Estado do Mato Grosso do Sul, Evandro Tátia. A coordenadora do Grupo Balé Lipa, a Rosália. O professor de língua tcheca para o Rio Grande do Sul e Mato Grosso do Sul, o professor Matoš Hartmann. E o professor de língua tcheca também, de Oberá, Radim. E, por último, a coordenadora da Associação Cultural Tcheco-Brasileira do Estado do Rio Grande do Sul, Karin Mussel. E dar uma quebrinha de protocolo, né? Agradecer novamente e passo a palavra para o cônsul Evandro. Boa tarde a todos. É com imenso prazer que assisti a essa apresentação do grupo de Oberá, da Argentina. Nossa comunidade aqui no Brasil, comparando com outras etnias, é uma comunidade menor, mas muito alegre, como vocês podem ver. O povo tcheco é um povo muito alegre, muito participativo, e estar aqui com vocês, a gente viajou lá do Mato Grosso do Sul, trago aqui um abraço da nossa embaixadora, a senhora Pavla, e do cônsul aqui do Rio Grande do Sul, que por motivos particulares não pôde estar aqui com vocês, o Fernando, e agradecer, principalmente a comunidade da Argentina, de ter participado com a gente aqui, a gente já esteve junto em outros encontros aqui na América do Sul, e ao Rio Grande do Sul. Estou voltando aqui pela segunda vez. Eu vim aqui há uns meses atrás, na situação que vocês passaram na enchente, com um trabalho voluntário lá em Canoas, e foi muito bom ver vocês aqui aproveitando um momento feliz como esse. Obrigado. Nós que agradecemos, muito obrigada. A foto oficial? Só, eu vou quebrar, diz que o André está quebrando o protocolo. Eu queria dar um presente aqui que eu trouxe para o pessoal da Argentina, de Oberá, uma garrafa. O tcheco quase não gosta de álcool. Então, eu trouxe uma garrafa de água benta para ele. Água benta, tá bem. Vamos fazer uma foto oficial, aproveitar o nosso fotógrafo Ike Fabrin para reunirmos. Ike, me dirige aí como é que tu prefere. Na frente, eles. Fazer a meia-lua. Isso. Resolvido. Grupo de folclore tcheco Balé Lipa de Oberá, Misiones. Esse palco não para nunca, então seguimos a nossa programação, porque hoje nós temos várias representações neste palco, além das nossas etnias que nós já conhecemos. Nós agora teremos o grupo de folclore internacional de Nova Petrópolis, que já está se organizando para entrar no palco. Na sequência, nós teremos o balé ucraniano. Eles são argentinos e representam o folclore ucraniano. Mas agora, grupo de folclore internacional de Nova Petrópolis.
Olá, senhoras e senhores! O Grupo de Danças Folclóricas Internacional de Nova Petrópolis, Rio Grande do Sul, foi fundado em julho de 1970 por Anne-Marie Frank, visando resgatar as tradições de diversas etnias e quebrar preconceitos culturais. O grupo apresenta danças de diversos lugares. Atualmente, o grupo é formado por 4 categorias e mais de 130 integrantes. Através dos trajes típicos, cada casal representa um país diferente ou uma região distinta da Alemanha. Trazemos em nosso repertório a riqueza do folclore de diversos lugares do mundo, fazendo com que as tradições tornem-se uma emocionante experiência de ritmos, cores e dança. Caso queira nos acompanhar mais de perto, postamos seguidamente nas nossas redes sociais, com o @GDFInternacional para o Instagram. Chula de Areosa é uma dança tradicional portuguesa, originada da região de Areosa, em Viana do Castelo, no norte de Portugal. É uma dança folclórica que reflete a cultura e as tradições da região minhota. Tradicionalmente, a chula de Areosa era uma dança de socialização, onde homens e mulheres se reuniam para dançar em grupos, fortalecendo laços comunitários. A chula é conhecida por seus movimentos vigorosos e ritmos marcantes, alternando entre movimentos individuais e em grupo, o que cria uma dinâmica muito animada. Por uma linha do
Vamos dar uns recados, então? Sheila, é o seguinte, o pessoal já continua. Sabe que a tecnologia é assim, esquentou um pouco, ela esquenta junto. Gente, lembrando que amanhã é 20 de outubro, domingo, e é o último dia da ExpoFest Juí 2024. Hoje é o dia dos italianos e dos árabes. Amanhã, domingo, é o dia dos japoneses e dos austríacos. Amanhã, o parque abre às 10 e encerra nova, como hoje, às 22 horas. O valor do ingresso é somente R$ 10,00, então todos convidados a prestigiar, participar deste último dia do nosso grande evento. Lembrando que vocês também podem conhecer um espaço muito legal, diferente, que mostra uma exposição de plantas medicinais, aromáticas, condimentares. Inclusive, eles têm sementes crioulas para trocar. A promoção é da Associação Ijuense de Proteção ao Ambiente Natural, a AIPAM. É no espaço ecopedagógico em frente ao pavilhão 5. Convite da AIPAM, então, que terá essas mostras para vocês conhecerem e também podem levar para casa. Amanhã, dia 20, o Palco das Etnias inicia às 13 horas com um grupo de folclore polonês da Argentina, grupo de dança folclórica de Nova Petrópolis, esses que estão aqui conosco agora, vão estar amanhã às 13 horas. E aí, então, começam os grupos étnicos da UET. À noite, nós teremos 20h30 amanhã, show com Duca Leindecker no Palco Mundo. De manhã, lá no Palco Mundo, tem um espaço para música nativista, os músicos do Pesqueiro da Canção Gaúcha. Então, todos convidados a prestigiar o nosso evento de amanhã. Tudo certo, DJ Gustavo? Podemos dar sequência com o Grupo Internacional de Folclore Internacional de Nova Petrópolis. Como próxima dança, Russische Quadrille. A quadrille é uma dança de salão que se originou na França no século XVIII e se espalhou por toda a Europa, incluindo a Rússia. Na Rússia, a quadrille foi adaptada e incorporada às tradições folclóricas locais, resultando em uma dança vibrante e cheia de energia. É tipicamente dançada em grupos, com participantes formando quadrados ou linhas. É caracterizada por uma série de figuras e movimentos coreografados. Os passos da dança incluem gírios, saltos e movimentos em pares, com ênfase na sincronia entre os dançarinos. A dança combina ritmo e graça, criando um espetáculo visual. Como próxima dança, Russische Quadrille. A quadrille é uma dança de salão que se originou. Thank you.
Como próxima dança, chacareira. Segundo a tradição oral, nasceu em Santiago del Estero, em meados do século XVIII.
nas províncias do Norte, Centro e Oeste da Argentina. Pertence a um grupo de danças malandras, de ritmo ágil, caráter muito alegre, festivo e romântico. Hacer el corazón la flecha de tu arco. Si entre nuestras orillas existen distancias, antes que el mar nos quite toda la calma, hagamos este puente, amor, los dos con el alma. Como próxima dança, Sextans. É uma dança folclórica tradicional da Holanda, particularmente associada à região da Frísia. A dança é parte do rico patrimônio cultural da Frísia, uma província do norte da Holanda. As danças folclóricas, como Sextans, desempenham um papel importante nas festividades e celebrações locais. É caracterizada por seus movimentos enérgicos e passos sincronizados. Os dançarinos costumam formar círculos ou linhas, alternando entre passos mais lentos e rápidos. A dança enfatiza a interação entre os participantes, promovendo um senso de comunidade e alegria. Thank you.
Thank you.
54 anos, o Grupo de Danças Folclóricas Internacional encanta gerações. Temos muitos sonhos para realizar e a certeza de que a cada ano que passa, resgatamos um pouco mais da nossa história e cultura através da dança. Agradecemos a participação da plateia e desejamos vida longa à ExpoFest Ijuí. Um ótimo evento a todos! ExpoFest Ijuí 2024. Estamos no dia 19 de outubro, dia das etnias italiana e árabe. Então, se você ainda não visitou essas casas, por favor, visite, conheça um pouquinho dessa cultura. Agora, no palco das etnias, teremos o Grupo Internacional de Balé Ucraniano. Eles são argentinos e representam a Ucrânia. Balé Barvinok. Доброго вечора, ми з України. We'll be right back.
Grupo Internacional Balé Ucraniano Barvinok, da Argentina. Muito obrigada pela presença de vocês. Estarão conosco, né? Ainda amanhã. Nos encontraremos novamente aqui no Palco das Etnias. Dando sequência à programação aqui neste palco maravilhoso, só